e acreditar. Qual seria mais fácil pra engolir? Se a resposta se dá tão natural, é por isso que a gente está assim. Foi aí que se conheceu o mal, e as sombras reinaram por aí. Ainda estão pra ouvir alguém gritar, e mais 10 gerações irão ouvir. Sabia o que era amor. A guerra eu quero amor.